gente, vim trazer gente mais um vídeo pro canal, gente. Vou estar mostrando aqui, gente, depois da chuva que aconteceu aqui, gente. Ficou tudo sujo o quintal, gente. Aí, e o barro caindo aqui daqui de casa, gente. Então é isso, gente. Quem é novo, a gente se inscreve no canal, deixa aquele like e ativa o sininho de notificação pra tá chegando vídeo novo pra vocês, gente. Aí, gente, ó. A bagunça que tá no quintal, gente, ó. Ah, porque ainda. Aqui, gente, ó. É uma lona, gente. Nós botamos aqui pra não cair barro. Ó. Aqui era um muro de contenção, gente. Aqui, ó. Devido à força do barro foi tão forte, acabou derrubando o muro que tinha aqui, gente. Ó, não aguentou não, gente, ó. Você vê que aqui tem um ferro aqui, ó. E ali também tem. Mesmo assim tá caindo barro aqui em casa ainda, gente, ó. A chuva que deu ontem tá derrubando mais barro aqui, ó. Também tá caindo aqui, ó. Tá bem, fala. Aí meu marido pegou a lona e botou aqui, gente, ó, na metade aqui, ó. Trouxe o serviço dele, o trabalho, acabou botando aqui. Mesmo assim tá caindo barro aqui também, ó. Como é que tá? A chuva que deu ontem caiu barro aqui ontem. E hoje de manhã também, né? Nossa, o jogo tá todo, gente, ó. Aqui é a casinha do cachorro, cachorrão aqui. Aqui atrás da minha casa, gente. Aqui, gente, ó. Aqui são as roupas que eu lavei ontem, lavei roupa ontem. Aqui também. Aqui são meus pimentão, gente, ó. Plantei uma porção de pé de pimentão aqui, gente. Tá bem grandinho já, ó. Quebrou bastante galho devido à chuva de hoje de manhã que deu. E a ventania também, gente. Aí ficou assim, ó. Caiu o pé de banana aqui também. Aqui, gente, ó, daqui pra cá já não é nosso, gente. Ó, essa parede pra cá, gente, já é de outro vizinho. Aí, na verdade, isso aqui era nosso. Meu marido pegou e vendeu a metade pra ele. Ali fica a nossa caixa d'água ali em cima. Ali em cima tem outra caixa d'água aqui, ó. A gente também usa pra lavar a casa, pra lavar roupa também, gente. Aqui em casa a gente paga água. Então aqui a água é paga. Água rio, gente, a gente paga água. A gente paga R$ 50 de água. E já tá chuviscando já, gente. Vai começar a chover agora mesmo, de novo, ó. Aqui tá todo nublado. Vai vir chuva daqui a pouco de novo.